Agora um produto inovador nas lojas online, o balde retrátil Power Made branco e cinza. Exemplo de elegância e praticidade. 1001 utilidades, alça reforçada, silicone e plástico de alta qualidade. Você consegue colocá-lo em vários lugares. Pode pendurar, empilhar, super fácil de usar e guardar. Perfeito para pequenos espaços. Aproveite e garanta logo o seu.